Quais são os principais desafios da economia do século XXI? A pesquisadora da Universidade de Oxford, Kate Raworth, propõe uma alternativa ao crescimento a qualquer custo, que leve em conta questões sociais e ambientais. Ela esteve no Brasil essa semana, lançando um livro sobre o assunto e conversou especialmente com o Jornal das 10. Um modelo de economia que leva em conta questões contemporâneas, como o esgotamento dos recursos naturais, o aquecimento global e a desigualdade social. Essa é a proposta da economista e filósofa inglesa Kate Raworth, no livro Economia DONUT, que é sucesso de público e crítica lá fora, e está sendo agora lançado no Brasil. De forma simples, Raworth explica por que é necessário rever e atualizar alguns conceitos da economia tradicional. Growth is a wonderful, healthy phase of life. Let me show you with my hose pipe. Here is nature's growth curve. Things grow and then they grow up. And you could say that some countries are down here on the growth curve and need economic growth in order to ensure that every person has health and education and housing and energy and transport. We need to see economies grow. But at some point, maybe my country or very high-income countries are somewhere up here. Even though they're trying to grow forever, actually they need instead to mature. Brazil, where is Brazil? Somewhere along this line, and I think that's a very big question. The challenge, though, is that every country actually is trying to do this. Every country is structurally dependent upon income, GDP growing forever. And the cost of that is what governments do in order to keep that growth going. In order to keep GDP rising, governments cut environmental regulations in order to open up new markets. They sometimes cut health and safety standards for workers in order to increase revenues. So we always have to ask, if we're pursuing growth, growth of what? And for whom? Who benefits from this? And at what cost to other people? At what cost to the planet? Na contramão desse modelo, a pesquisadora propõe o que batizou de Economia DONUT, inspirada nas tradicionais rosquinhas. O meio do donut é vazio, onde nenhum ser humano deve estar. Depois, o entorno vai sendo preenchido. Primeiro, com as necessidades básicas, como água, comida, saúde, moradia, trabalho e renda. A parte suculenta do donut é o que Kate considera um espaço seguro e justo para a humanidade. Em cima disso fica um teto ecológico. É o limite imposto pelos recursos naturais do planeta, e nada deve ultrapassá-lo. A missão da sociedade, segundo ela, seria trabalhar por limites em temas como mudanças climáticas, poluição do ar, perda da biodiversidade e destruição da camada de ozônio. E para que esse donut viva em equilíbrio, é preciso a tal da economia regenerativa e distributiva. A consequência disso? Menos desigualdade social. Brazil is known as being one of the higher levels of inequality in a nation in the world. We need to transform that dynamic in countries and create economies that are far more distributive by design. That starts with investing in the healthcare and the education of every citizen. But also, who owns the businesses? Can employees make more money from the businesses they work in? How do we share the land and make sure that housing is more equitably owned? So there are very profound questions about far more equitably distributing the returns of an economy. Pursuing growth alone doesn't touch on that. Os conceitos propostos pela economista já estão sendo aplicados por empresas mundo afora e em cidades como Amsterdã, na Holanda. Amsterdam loves to be a pioneering city. We have to turn the linear economy into a circular one, so that resources are used again and again, far more carefully, far more slowly, reusing food waste, plastics, metals, paper. They've been using the donut that I created as a starting point for a big vision of the future of the city. It has to spread bottom up and be a part of people's lives themselves.